Primeira vez que você falou que funcionava, não deu muito certo. Fu, por que você não pegou o seu cavalo que tava lá na fazenda também? O seu é muito mais rápido. E eu gosto de ir controlando a situação aqui por trás, ó. Ah, tá controlando bem. Olha que a mãozinha no fefo. Caralho, viu? Olha, caralho, você sabe o que você baixo. Fez contra o cara, o cara só caiu fedendo. Voltei. Eu gostei, mano, bastante. Mano, sério, se eu soubesse que ia me divertir tanto com isso, eu teria entrado antes. Pô, tem um player aqui, tem um player aqui. Cobra, cobra, cadê? Cadê, Fifa? Não tô vendo. Na frente, na direção do cobra cavalo. Cobra ele. Ali, ó. Tô vendo. Pinga. Na frente. Em mim? Isso. Sabe como é que não. Pinga aqui? Ah, não é não, é um urso. Caralho. Ah, é um urso, virou um urso. É porque aparece um ponto vermelho só no mapa. É, pode ser player, é qualquer coisa, eu achei que era player. Mas agora eu acabei de descobrir que é qualquer coisa hostil. Qualquer coisa hostil? Não parece ser tão hostil isso. É um hipopótamo, caralho. Por que matamos o Joaquim? É que ele foi tomar banho. Por que vocês estão loteando o Joaquim? Pega a pele dele. Tentando, mas na água não dá. Porra. O Tofu falou que era um hipopótamo, eu não sabia que hipopótamo tinha pelo. É pelo de hipopótamo. Tem. Não, é óbvio que é um urso. Porra, só um lutei aqui, bosta. Tá na Twitch aí já. E bora. Pera, eu não consigo subir com a pele. Tem que pôr no cavalo. Acertei. Para de mirar nos NPC, Tofu. Caralho, nem vê ele. You have no horse. You have no horse, vai vir um pano. Você matou o seu cavalo? Sim. Não, tá vindo um cavalo. Ó, sim. Ó, tem um player aqui na frente, Tofu. Cobra, vou cobrar. Cobrei. Vai, Fefo, corre atrás dele. Vai, Fefo, não para não. Vai, cara, ele tá atirando em mim. Ih, tirou em mim. Nem eu. Caralho, Tofu. Caralho, filho, não cobra ninguém. Cadê você que tava atirando, eu tava pilotando. Foi inútil mesmo. Caralho, cadê o cara, Tofu? Segue reto aí. É esse cara aqui? Não, segue reto, o TT. Sobe, Tofu. Sobe. Não consigo, você não fica parado, idiota. Agora vai. Qual lado? Reto? Sai é, do... pro sul. Caralho, tem pouca neblina nesse jogo, hein? O cara chegou na cidade, eu acho. É. O cara ali. O cara chegou na cidade. Que? Não, esse aqui eu fiz. Esse é o... Para de atirar em mim, Tofu! Confundi, caralho. Não aparece o nome de longe. Não aparece um símbolo, né? Esse aqui é o NPC, atira? E aí, Matheus, boa? Não, esse aqui é o TT. Deu pelo sub. Cadê? Bom, tem missão aqui, tem missão na cidade também. O que eu faço com essa pele de urso, Fefo? Tem que vender. Pra onde? Com quem? Cara, Matheus, agora que eu vi. Não, aqui no online eu não sei ainda. Você viu que eu sou negro e loiro, cabelos longos? Parece o Terry Crews. Ah, Matheus, você fez de novo outro personagem negro e loiro, Matheus. Mas isso parece comigo, ó. Toda vez isso. Vou voltar lá fazer a missão. Você não pode me derrubar do cavalo, né? Nossa, mas o cavalo é bem feito nesse jogo, né? A física. Uhum. Já andou a cavalo, Matheus? Já. Algumas vezes. Não conto o Bona nem o Joaquim, né? E cala a boca, cara. O que você come? Eu não como ninguém, eu jogo LOL. Isso aí é sentido. Mas você não joga mais LOL. Por que tem um pangaré assim? É, isso é. Mas algumas coisas não mudaram mesmo assim. Esse cavalo aqui conseguindo a gente, velho, atira nele? Tô cavalo, tô querendo atirar em você, cuidado. É o outro cavalo. Ah, tá, desculpa.
tu foi atirar no cavalo mesmo, tô falando não. Mas olha, tá co... mano, tá perdendo pro cavalo 100 pessoas dentro. Eu gostei que você bateu peso, no cara ali, ó. Chegaram? Alguém, alguém fala, segura o control. Como estaciona? Segura o control, ele para. Aí apertou pra descer. É, alguém fala com o carinha ali, com o Strange, é um íconezinho laranja, do bonequinho. Não tá vendo ninguém com o ícone laranja, só você tá vendo. O mapa, cara, é onde eu marquei. Cara, eu tô falando retardado, mano. Escutaram o tiro? Tem que dar muito tiro. Nossa, mas o jogo tem pouco bug, né? Você tá vendo, Dennis? Não, agora eu não tava. Só vendo, o líder pode falar com ele, Ferfo. Ah, que bosta. É, jogo assim é normal ter bug, né, mano? Você não vê GTA? Tem bug pra caralho até hoje. É. Dá pra acreditar nesse filho da puta com essa pele. Eu vou ter que comprar munição depois, tá? Tá ficando sem bala. Sai! Nossa, é o. É o Matheus aqui. Cala a boca aí, seu desgraçado. Matheus, você é muito feio, cara. Por quê? Olha o seu cara! Medonhamente feio. Olha, o filme fez um personagem igual ele. É igualzinho. Só que é loiro, né? Caralho, o Leque não acaba, mano. Você coleta isso. Eu vou te obrigar. Mano, eu nunca vi precisar de tanta aula pra aprender a dirigir, velho. Eu também não tinha. Eu comentei isso com o Matheus hoje, na minha época. Mano, tem essa e mais uma ainda, velho. Depois das aulas velho, práticas? Eu acho que tive tipo 5 aulas de 2 horas. Não, não, eu tive 2 semanas também. Um cavalo pra cada um aí, ó. Ah, eu não filho quero. Da puta! Sobe logo que eu não quero dirigir. O que a gente tem que fazer? Pega o outro cara. Eu não quero dirigir. Tem que pegar os barcos sem matar a galera. Pera, peguei o pangaré. Tem que pegar barcos. Os barcos. Não, ó. Tem que pegar os barcos sem matar a galera. Eu não consigo estressar o suficiente a expressão sem matar a galera. Relaxa, eu sou deus da. Eu vi o Tupu pra sair deixando a bala em todo mundo. Vocês vão Dennis, se de você não vai atrapalhar, não ajuda. Digo. Se não vai ajudar, não atrapalhe. Tofu tem que matar o Tofu. Não era melhor deixar o Tofu na base nessa missão? Eu desabilitei o Friendly Fire, Mogli. Então dá só pra laçar a galera, mas não dá pra feri-los. Ah, não, o cavalo me jogar de novo aqui. Calma. Me jogou de novo. Não, atira, Fefo. Tem inimigo ali na não frente, ele tá marcando vermelho no mapa. Mas atira ou não? Então, não sei. Não, vamos ver. Se eles vão atirarem na gente, knockout ou user laço pra pacificar. Ah, não. Tem que. Não pode usar arma, tem que atirar a corda. Eu sou especialista em laçagem. Em laçar animais. Fala aí, Tofu. Pode usar a faca também? Selvagem, não consigo chegar no peitão. Não pode matar. Por que o cavalo fica tão selvagem assim? Mas o rapaz tá atirando. Que saco, eu perdi o cavalo rápido e veio o pangaré desnutrido de novo. Olha, o Matheus laçou um amigo. Pega o barco logo. Dando socos na cara. Pera, tem um rapaz tentando... Pega o barco. Soca pode? Acho que pode, só não pode... Vocês pegaram o barco? Peguei um, falta o outro. Tô chegando. Tô atirando em mim! Denis, você viu o que eu fiz? Uhum. Nossa, é rápido o barco, né? Vocês, aproveita, pega o cavalo. Aproveita que eu tô com uma caralho de gente atrás de mim e eles vão... O Tofu não pulou na água pra vir atrás da gente, né? Foi um NPC aquilo, né? Vocês falam pra mim que aquilo foi um NPC. Então, aconteceu umas coisas aqui. O cavalo bateu na água. Mano, eu daria o cu pra ver o Tofu jogando.
Alô? Sabe que os caras olham, os caras pistola aqui, ó. Ai, eu fui laçado pelo NPC. Vocês podem fugir e voltar pra lá, de cavalo. Sim, eu tô fazendo isso. Caralho, tem quatro pessoas aqui muito bravas. Ai, me laçaram de novo. Podia ter uma câmerazinha, que... podia ter uma câmerazinha aqui, você não tofu agora, né? Eu falei pra deixar ele na base, ninguém me ouviu. Pois é, tô puxando toda a atenção aqui pro pai. Boa! Cara, isso não sou estranho, eu que vou, né? Essa missão, né? O único imbecil que não tá aqui. Fudeu aqui, dando protect aqui. Não pode falar full protect, que eu tava lá segurando os caras. Eu tava com outro cara na minha cola. Você não viu quantas vezes eu fui lançado aqui? Tinha um cara chegando perto. Tinha um cara perto do barco, eu dei com as duas patas nas costas dele e peguei o barco. Eu tomei uma facada, Matheus. Eu tava laçando um cara, veio um outro com uma peixeira e me deu uma facada. Eu não acredito nisso. Mano, o cara me laçou e me armou da sopa. Toda vez que eu vejo alguém com uma peixeira, eu lembro daquele dia que eu tava jogando Dave e Finn, aí tinha uma velha com uma peixeira, ela deu uma peixeirada nele, ele foi dar um soco nela e arrancou a janela. Nossa, esse dia foi o melhor dia do Dave e Finn, Matheus. Mano, ele arrancou a janela e morreu, velho. Eu comi um bagulho aqui que não fez bem pro meu personagem. O meu tá carregando aqui. O meu travou, eu acho. É, tá carregando. Pra vocês ainda. Carregar, ele tá carregando todo mundo, ele tá carregando todo mundo. Pra mim não tá, não. Pronto. Cheguei. Ah, não. Chegou o retardado. Você não sabe o que eu tive que sofrer pra chegar pra aqui. Então foi o que você fez essa missão que eu não te vi nenhuma vez? Para de julgar o bagulho nos outros. Ih, foi uma amizade ali sem querer. Que massa. Para, Tofu, tô tomando uma cervejinha. Caralho, me derrubou do cavalo. Testando minhas skills aqui. Sobe logo aí, Fefu. Para, Tofu. Segue a rota aí, time. Vamos. Vocês vão deixar de novo com esse cavalo meio mal aqui, né? Tem dois cavalos aí, escolhe o outro. Já saquei o revólver aqui pra garantir. Você viu que quando o Amílio se abaixa? Sim. Mano, esse jogo é muito bem feito, velho. É muito divertido. Mano, eu gostei demais de jogar o single player dele, velho. O cavalo tá correndo atrás do Tofu até agora. É o de reserva. Quando esse aqui me chutar, o outro me segue. Cara, já pensou um trampo dos caras pra colocar a neve no mapa inteiro, mano? Não, não, eles não colocam com, tipo, na mão. Não, eu imagino que não, óbvio. Mas mesmo assim, né, garantir que tá tudo certinho, que não tem, tipo... Você era player? Não, não era, né? Acho que não. Passou por mim, se foi. Era. Passou entre tu, fui eu. Voltei, foi mal. Quem tá tirando? Quem você acha? Tá testando aqui. Testando o botão aqui. Eu preciso falar com o vendedor pra tirar essa pele da lomba.
Ótimo, mano. Tudo finalmente calculado. Deixei um cavalo e chamei o outro. Você chamou seu pai? Eu acho que você pode vender aqui, ó. Tenta vender aqui, ó, no tio das carnes aqui, ó. Das carnes? É, na carne aqui, vai cobrar uma pele? Não sei, tenta aí. Porque o que compra pele é um tio especial, né? Que eu não vi no mapa até agora. Não sei se tem no online, entendeu? Onde a gente tá indo? Ai, caralho! Acho que não tem freio, calma. Denis, você viu o que aconteceu, Denis? É o contra, porra. Não vi, eu tô cobrando uns Dragaions aqui no Dark Souls. O Tofu atropelou o Fefo cavalo e passou por cima do nosso cavalo e caiu também. Sim, dá pra vender pra ele, Fefo. Por quanto? $1. Nossa, que bosta. Comprar munição ainda aqui. Eu pensei que eles estariam aqui. É isso que eu pensei. Será isso eles? Não. Lá eles estão, no wagon. Caralho, o Metacritic deu 6,5 pro Cyberpunk? De player, né? Jogo tudo fudido, velho. Mas você tá fudido no videogame. Não, mas esse aqui era de PC, tava aí. Não, Mogli, ele é evento de Natal. Tá neve no mapa inteiro e em Saint-Denis tá tudo decorado de Natal. É evento de Natal no Red Dead Online. Sound my phone activated. Any fool can do it. I ain't so sure. How about you there? You fool enough to try? There's a board up in most every jailhouse and post office. Mas o Matheus vai dar quest pra nós aí, mano. All you need is a license which the sheriff will sell you. You can take down a poster and go. Alive, get your full price. Meu cavalo na frente de todo mundo. You go after one of the big ones. I'll tell you what I know about him, as a favor. The worst that can happen is... Tem um cavalo perdido no meio da cinemática aqui. É o meu cavalo e eu tô ali junto. I know you're hiding out there. You got 10 seconds to turn yourself in. 10. Eu sou bonito, né? 7. Na minha tela tá mostrando eu. 5. 4. 3. E o meu cavalo. Não, please. Eu sei que eu tô vendo uma cinemática agora, só. Por que isso aconteceu? Aparentemente ele não quis entregar pra ela. Quer dizer que a gente pode ser Bounty Hunter? Sim, a gente tá destrancando essa carreira aí. Quer dizer que a gente pode pegar os caras vivos pra trazer pra cá e ganhar mais dinheiro? Tem que segurar o R aí, galera. Here you go, then. Durar R pra quê? Pra a permissão. Permissão do que, esse idiota? Tô assistindo o vídeo ainda. De Bounty Hunter. You are a bounty hunter. Good luck. Ah, que tá passando a cinemática ainda, não sei o que você tá falando. Também. Mas não faz nada o R. Vai aparecer aí pra apertar uma hora. Agora apareceu. Tô rolando pra eu comprar uma licença. Por de graça, né? Choose Bounty Poster. Ah, você é um caçador de recompensa. Caça recompensa. Apareceu pra vocês aí, capturar o William Scorton? Sim. Com ou sem vida? Tofu, tentar capturar esse filho da puta é vivo. Então você pode laçar. Com ou sem vida? Mas é que dá mais dinheiro vivo. Fefo, como é que passa... Passa o quê? Como é que passa a escova no cavalo? É... Você tem que comprar uma escova. Tem que comprar a escova primeiro. Aí você vai nele, mira nele e aperta o B. Não, eu tô jogando Dark Souls. O que aconteceu? Eu tentei subir o cavalo... O Tufu laçou ele e roubou o cavalo. Inclusive o nosso melhor. É assim que as coisas aconteciam antigamente. Conta pra ele, Stofo. Mano, como alguém pode ser tão filho da puta, né, velho? Dá pra saber que dá pra lançar correndo também, ó? É. Sendo que eu vou ter muito rápido.
Você ouviu, TT? Precisa comprar a escova primeiro. O que que você fez, Tofu? Dá pra lançar o cavalo correndo também. Ele te laçou de novo, TT? pode atirar nesses caras aqui ou melhor? Não, é nos caras que a gente vai achar agora. Agora, okay, aqueles caras assim, ó, depois do rio. Aqueles ali tem que atirar neles, não é? Avisa quando eu puder começar a trocação. Sai da minha frente. Avisa quando eu puder trocar, hein? Pode atirar? Pode atirar? Pode. Ai. Mano, você matou o cavalo, Tofu. Caralho, vocês mataram o cavalo. Vocês atacaram. Porque aqui são os inimigos. Um deles só que a gente não pode matar, que é o principal. E o resto? O resto pode. O cara tá aqui? Tá ali, ó, caveirinha, tá vendo? Ó, no mapa. Tá, vem capturar ele então. Tá entrando, tô entrando. Não enxergo nada. Usa óculos. E tem um cara aqui, né? Esse é amigo. Cadê o cara que é pra capturar? Caveirinha no mapa, tá pra baixo, pro sul. O cara me agarrou, guys! Agarra ele também, faz que nem na balada. Como liga a lanterna nesse jogo? Não tem lanterna. Tá pouco escuro, parece que eu tô no lanterna. Hum? Eu digo... Não, era isso mesmo. Mano, sumiu o... Sudoeste, sudoeste. Na estrada. Tem um cara aqui, tem um cara aqui. Já lancei ele, já lancei ele, já lancei, já lancei ele. Quase dei um tiro nele. Pega ele logo, Fefo. Bota ele no cavalo, Fefo. Tô te dando couve. Ô, caralho. Vai. Bora, cadê? Tá esperando o Fefo colocar o cara lá pra ele. Alguém precisa de carona? Não. Bora, os caras vão caçar a gente agora, hein? Ah, eles não tava caçando, eu tô preciso. Ó, os caras aí atrás da gente, tu vou para eles! Tá atrás? Calma, vai embora, vai. Eu vem, vou vem, direto pra parada, tá? Vou sim, parar pra trocar não. Ah, eu tô olhando atrás aqui. Matei os dois. Matei os dois, eu tomei o seu cu. Mas eram só uns capangas do CNB. Cuidado! Cara, não dá pra acender a luz, não enxergo nada, velho. Como que se cura nesse jogo? Eu não tiro o chapéu dele. Segura o tab e escolhe um item. Vai, TT, você anda muito torto. Eu tô seguindo a estrada, porra. Cuidado pra não atirar no ninguém aqui do... Da cidade, hein, mano. É, cuidado pra não atirar ninguém na cidade, hein. Tufu, para. Relaxa, isso para. Não é da cidade. Eu só que tô seguindo mais. Caralho, velho, que trocação intensa. Gostei pouca bala nesse aí, viu? Cadê meu chapéu? Tem que aconteceu? O cara caiu. O cara caiu? O cara caiu. O cara tá fugindo. Pega o cara se fudeu. Pega aí. Puxa ele, gente. Sério? Falhou aqui. Sobe aqui, Tufu. Cadê? Bora. Vai na frente. Você não bateu nessa mureta, né? Não.
Como recupera a estamina do cavalo? Segura o tab, aperta o R até entrar nos itens do cavalo e dá uma cenoura pra ele, uma maçã, sei lá. Onde que eu quero entrar nessa porra aqui? Aqui pela frente mesmo. Eu tô vindo o exército do... Cadê o cara? Ah, tem. Pega o cara aí, pega o cara aí. Cara, Matheus, deu muito cover, ó. Mano, eu matei muita gente, velho. De não tá louco? Entrando na delegacia e apontar a arma, tô falando. Era pra enxergar melhor. Cara, o Carminha tá na delegacia e me... Caralho, velho. Boa, time. Tudo bem, muito bem. Achei fácil. Tá fácil, né, Tofus? Uhum. Tem mais poster de... Vocês querem caçar mais gente? Eu gosto de caçar. Poster aqui dentro da delegacia. Por que não funciona no TT? Só funciona no TT. Não, lá de fora. Aqui. Para de se mexer, mano! Deixa eu fácil aqui. Olha, acertei certinho, por que não foi? O TT é tão fácil. Albert, Bert, Daniels, bora. É o nome da fera! Bora. O cavalo ali no... Ah, é o do Matheus. Mano, esse cavalo aqui tem pouca estamina, velho. É que tem que ficar andando com ele pra ele ficar mais amigo e ficar mais forte. Vai, me vê, filho da puta! É, cara, saber pra onde tá indo. Eu tô pensando que aqui na porra do Dark Souls tem algum subviano, caralho. Cara, mas você tá andando aqui. Eu tô que andando um pra pedra, cima, né? Pensei que era algum pássaro querendo comer meu cu aqui. Você ia deixar, né? Não. Isso aí tem estamina, Tofu? Não tem nome, tem, pode ver. Sério, deixa eu subir aí, essa porra aqui não anda. Só no teste. Vem logo. Cheguei em New London. Quantas chamas faltam? Falta da nossa paixão. Quantas chamas faltam? Faltam todas. Não peguei nenhum dos três do Big Tree. Não matei o Nito, não matei a Bed of Chaos e não matei o Gwyn ainda. O Gwyn e Stephanie. Não, o Gwyn é o último, né? O Gwyn não dá chama. Cara, que estúpido! Nito! Mano, eu vou fumar um cigarrão e já volto. Vai deixar o Tofu na pilotagem? Deixa o pai aqui, tá fácil. Sem supervisão? E aqui é o acampamento deles, ó. Que é praticamente no mesmo lugar do outro, não, mano. Parece. Como vocês chegaram aí tão rápido, mano? Tá tão longe essa estrada? Pode mandar o cara em silêncio. Não dá tiro. Eu vou esperar eles. Espera, mas eu paro de fumar. Eu vou tentar ir pro outro ângulo. Thank you.
Desce do cavalo, Tofu. O que você tá fazendo? Caralho, o cavalo derrubou vocês dois. É, estratégias aqui pra deixar a gente no solo. Aperta o control pra se abaixar aqui, fazer menos barulho. Tirar o Paps. Tô na mira, hein? Só falar 02 que eu tiro. Rafael. Oi. Um minuto, Lê, rapidinho. Helena, valeu pela raid. Use boa. Bem-vindos, galera. E aí? Aí, clã. Aí, quase que eu ativei. Pode ir. Vamos aí, acho que a gente consegue. Valeu pelo follow. Eu tô indo aqui, Arthur. Não, não você. Caralho, tô dando uma cover aqui. Mas aí é cover, não é follow, né, Tofu? Eu vou atrás do maluco que tá fugindo. Cara, cadê você sente mira? Aí, tem um cara aqui, ó. Fala, Cass. Beleza? Boa, Infernal. No host. Cadê? Ali, ó. O cara tá fugindo. Isso aí, a Lena mandou um benzaço. Para, meu cavalo tá caído. O que que falou isso? Voltei. É que chega lá? Ah, não. Aqui aprendendo a jogar o Red Dead Online. Tá mais difícil a gente se resolver entre a gente do que com o jogo. Por que isso tá sem cavalo? Aqui aconteceu coisas horríveis com a pedra. Porque o Tofu fez vocês bater acho que numa pedra e caíram os dois aí. Não, que é isso? Não era isso que eu queria fazer não. Da puta. Volta aqui, foi só pra te dar esperança mesmo, tio. Eu preciso de um cavalo, velho. Aperta o H que ele chama seu cavalo. Mas o meu tá caído no chão ali, não quer levantar. Você matou seu cavalo? Não, mas parece que ele tá morrendo ali embaixo da pedra. Cap é o R, não é o F. Boa. Agora cadê o meu cavalo? Não me derruba, Tofu! Tem que você me derrubar. Cadê o cavalo, filho? Vamos dividir esse cavalo aí porque eu não venho. Mas não vai dar pra pegar dois, porque eu vou ter que colocar o cara no cavalo. Ah, então vem, vai ter que ficar vem, aí, vem. Acho. Ah, eu tentei esse. Vai, Tofu, vai lá. Nossa, eu sou muito bom, mano. Bora. Boa. Agora é esse que é meu cavalo, mas tudo bem, tá valendo. Britão, seu cavalo? Melhor o Joaquim. Bora. Matheus, atira no cara que tá atrás de você. Foi um bom sacrifício, o time. Ele cuida lá de trás. Ele ficou pra trás?
Culpa a viagem. Mano. Vocês estão parando? Ele não vai mais voltar. Você atropelou o cara. Por que derrubou o cara aqui? Eu tava indo mais devagar porque eu tava dando cenoura pro cavalo. É, deu muito certo, né? Não. Matheus ali ganhando tempo pra nós, esse nobre sacrifício. Esse é meu cavalo, Joquinha. Não, esse é o Matheus. Ah, é porque tem que dar umas porradas no cara, né? Agora que eu lembrei, tem que dar umas porradas nele, senão ele se solta. Aqui não é pra cá, né? Eu tô com o Matheus, mas se você quiser, eu dou uma porrada nele com uma bala que ele para. Melhor não. Melhor parar. É, eu tenho que voltar o corpo, tô ficando com dor de cabeça. Caralho, que missão tranquila. Cala a boca aí, filho da puta. Bravo. Depois cai do cavalo aí, quero ver o que vai acontecer. That's it, goddammit! Não é essa cidade não, né? Ah, sim, é Roots. Fala, Falcão, boa noite. Bom, mais um, hein, time? Boa. Que joguinho fácil, né? É porque os caras não estão... Quando faz essas bounties, eles não... Eu acho que não avisa os outros players que a gente tá fazendo a missão. Pra trocar com os outros players tem que ser essas missões dos estranhos. Faz sentido. É... Quer ver? Tem uma ali, ó. Aqui, ó. Por que que... Cacete! Não se pode ter um segundo de paz aqui? Você não tá tentando me laçar aí não, né? Tu foi, tá fugindo, bom. Subindo no carro. O que vocês estão fazendo? Vocês vão matar! Eu acho que tá preso aqui, ó. Nossa! Bem feito. Cara, eles atropelaram o TT, mano. Atropelaram o FK. Não, tava fácil, viu? Eu acho que eu tava morrendo porque esses imbecis estavam me laçando. Fala que às vezes é mais difícil. Você tem que jogar contra os amigos e contra os inimigos. Os amigos e os inimigos. Eu vou pegar um cara aqui. Cara, tô tentando fácil, hein? Mano, a gente não consegue se pegar. Não é, então. É que nem na balada. Não é? Mas, ó, o TT deu certinho. Pick up one of the bags. Caralho, você viu o cara andando aqui? Ele saiu voando. Jogaço. Mano, eu vou dar uma quitada, hein, velho. Eu preciso de lutar também. Não, vou continuar no TS, mas vou ver o final da aula. Que final da aula? Ah, nossa, tava do lado do post office. Ah, eu tô fazendo a missão, caralho, Tofu. Empolgou um pouco o joguinho ali. Mano, pior é o grito de desespero do maluco. Caramba, eu sou muito bom na laçada. Perdemos um minuto da missão porque eu não percebi. Pode crer, né? O Hearthcore. Acho que pode ser isso aqui.
essas coisas aqui no chão. Tem que pegar, tem que, cada um tem que pegar uma sacola pra levar no destino, entendeu? Onde é o destino? Na hora que você pegar, vai marcar no mapa. Cara, faz 1 milhão. Já não usou, né? Faz 2 anos que eu joguei isso aqui. E nunca se divertiu tanto, Valeu. Pior que quando eu fechei o jogo, eu joguei um pouco do online, mas é chato jogar sozinho, né? Sim. Eu preciso muito mijar, velho. Leva o computador pra reconhecimento facial, hein? Do que você tá falando, Tofu? Dá atenção que ele para. Mas ele tá tendo aula ainda. Se ele for mijar e for a chamada. Quieto. A chamada, pode crer, ele tá em aula. Pessoas, não. Verdade, Tofu. Galera, não façam isso. Super válido, perdão. Não joguem e façam aula. A aula vai atrapalhar o jogo de vocês. Meramente educativo. Cara, tu nunca pra mim errado, mano. Só errado. Cara. Pior que esse negócio de neve aqui do evento só serviu pra. Beleza. Legal e tal, mas só serviu pra atrapalhar a visibilidade, né? Nossa, aqui tava tirando o pai. Aí agora avisou os outros players. Como que eu. Você tem que mirar, eu acho, com o botão direito e apertar o E. Eu acho, ou só apertar o E. Mas se você jogar no chão, parece que não entrega. Não, no chão não, tem um lugar específico pra colocar. Normalmente é uma caixa. Acho que foi. Eu acho que a gente não vai fazer já conseguir fazer porque eram 4. Se dá tempo de eu voltar pra lá. Nem fudendo, né? Mas. Como você entregou o Fefo? É um cara que tá aí? Se for uma pessoa, mira na pessoa e aperta o R. Mira com o botão direito e aperta o R, mas não usa uma arma pra mirar. Faz isso sem arma. Isso explica muita coisa. Beleza, entreguei um ponto. Tem que voltar pra lá pra pegar a outra branca. E entregar. Ah, meu cavalo morreu. Que saco. Não sei se era um player aqui ou se era um NPC que tentou me cobrar. Pior que tá acabando minhas comidas do cavalo. Dificilmente eu vou conseguir. Eita porra, peraí, tem um bicho me atacando? O crocodilo me matou. Da hora, fui querer cortar caminho. Mas fui comido por crocodilos. Eu tenho que ir pra bolinha. Jacaré, na verdade. Tem que ir pro saquinho branco, pegar o último saquinho pra entregar, porque o Matheus quitou. E aí o saco dele ficou lá. Eu vou pegar. Mas a minha ideia de cortar caminho acho que foi a pior que eu podia ter tido. Não tem nem a reta aqui. Caralho, o cavalão já disse que na água, velho. Mas é que diz que é cavalo não nada, né? Nada assim. É você isso aqui? É você isso aqui ou tem que cobrar? É você, Fefo? Eu não tô perto de vocês, deve ser o TT. É, o TT, cara. O TT não fala, porra. Acho que ele tá no mundo, deve estar falando com a namorada. Ah, eu sei voando de novo do cavalo. Outra coisa, não falem com a namorada enquanto joga, atrapalha o jogo de vocês. Calma. Verdade. Última maçã que eu tenho. Faltou uma só, mano. Você pegou, mano, o bagulho? Alguém pegou. Alguém pegou, porque tá azul, acho que o TT pegou.
Ele pegou. Por que ele não vai entregar? Ele tá indo entregar, ele tá na rota pra entregar. Tá vendo? O cara fala com a mina, faz raid no WoW, ajuda o Dennis no Dark Souls e entrega a sacola. E joga BDO, esse é o tal do XG. O do BDO é o XG. Faz o boss do BDO enquanto caça fantasma na Fasmofobia. Sim. Enquanto faz uma sopa também. Aí eu tô usando o set do... Aperta o G pra acalmar o cavalo, o Tofu, quando ele faz isso. Ixi, o TD caiu. Caralho, caiu feio. Preciso comprar comida pro cavalo, mano. Coração, caralho, 10 e 10 já. Aperta o G. E ó, isso tá acontecendo porque tá vendo que a estamina do cavalo tá no exclamação ali? Uhum. Porque ele não tá. Ele tá tão cansado que ele não recupera direito a estamina dele, entendeu? Você tá forçando. Então não deixa acabar a barrinha branca. Quando tiver quase acabando, você solta. Tô vendo os limites, você tá me empurrando pra ribanceira aqui, para, Tufu! Caralho, tentando seguir a estrada ali, porra. Só que eu tô indo pelo mapa que eu tô perto de G pro cavalo não me derrubar. Para, Tufu! Eu tô saindo muito torto! Caralho, o cara não consegue andar em linha reta, véi! É só segurar o W, ele não consegue! É difícil, é difícil. Fazendo melhor aí. Difícil. É, mas depois a gente laça aí, quer ver o que acontece. Moisés. Moisés não consegue, né, Moisés? Não consegue, não consegue. Ai, que horror. Que sofrido esse cavalo que não anda. Acabou a comida mesmo, né, pra ele. Na real, tem uma parada ainda aqui que eu posso dar pra ele. Eu tenho um reserva, eu tô chamando ele, cara. Olha um ponto vermelho ali, um ponto vermelho ali. Você tá trocando? Tô. Ah, esse cara não é você? Tem dois. Ah, sério que tá recarregando agora? Matamos dois. Tem outro aqui. Tem outro aqui. É você, idiota. Sou eu, idiota. Eu tava matando os caras. É, carai. O que tem que perder pra fazer? Você vai continuar jogando ou vai jantar, Tofu? Ah, eu vou jantar, mas morri de fome. Daqui a pouco a gente continua. Se você vai continuar jogando ou se a gente vai quitar, que aí eu vou pro Demon Souls. Eu vou jantar e assistir você no Demon Souls. Já volto. Ué, dá um pouco no Rafael pra mim aí, ou Denão? Dá um pouco no Rafael aí pra mim. O que que esse filho da puta tá... Como é que eu tô... ocupado aqui? Ele tá mandando aqui. Pera aí, já volto. Tá bom. Espero. Esperamos. Bom, deixa eu dar follow na Lena, tá? Eu juro que eu queria entender porque tem um monte de NPC aqui querendo tretar comigo. Não fiz nada, caralho. Acho que é porque você é o protagonista, cara. Não, mas é tipo os caras que ficavam na cidade. Ah, sério? É, não sei. Do nada eles estão batendo em mim. Mas obviamente eu não deixei barato, né? Cobrei todo mundo, foda-se.
Mas não era NPC de vender coisa, NPC é tipo esses NPC... É, os caras que ficam na cidadezinha falando bosta pra você, sabe? Ah, mas não vende nada, só fica lá. Deve ser quest que você já fez. Esse ponto tá marcado no mapa. Não sei porque meu mouse não está aparecendo no jogo. Só no OBS, olha que beleza. Bom, eu vou aproveitar então e pegar... Vou comprar coisas aqui, cara. Eu preciso comprar muito. Pigeons. Fresh food. Tinha uns torrão de açúcar que tinha que comprar? Centec, onde é o processo or scare? Acho que só isso que tem mesmo. Depois vou querer comprar uma roupa maneira. Beleza. Vou pegar o casaco de... Nem sei se meu campeão é disponível quando eu tô em... Posse. Ele entrou em Hollow, por isso que ele não tava ali. Quase isso. Hollow Crestfallen Warrior. Você não pretende jogar o primeiro? Acho que você vai gostar tanto do Dark Souls 1, Fefo. Nossa, tô sofrendo pra caralho com Demon Souls já, mano. Mano, não tem nada a ver um com o outro, Fefo. Ah, deve ser difícil também. Okay. Esses antigos são mais difíceis, né, mano? Qual? Dark Souls 3 foi beleza, tipo, não é que foi fácil, mas porra. Deu pra levar. Eu acho. Vamos ver a DLC agora, né? Dark Souls 3 bem mais difíceis do que o boss do Dark Souls 1. Só de assistir as lutas. Mano, eu sou o maior retardado possível. Eu não morri mais de duas vezes pra nenhum boss aqui, velho. É skill, Dan, é skill. Não é skill, vai. O jogo realmente não é difícil. O 3, o jogo é muito mais rápido, Fefo. Aqui você tem mais tempo pra pensar no que fazer, tá ligado? Eita porra! Eu peço sim. Carai, tio, o jacaré tá de boa ali. Caralho, o cavalo vazou e me largou aqui. E o jacaré tava mó de boa ali. Safado. Aconteceu umas 3 vezes comigo. Pô, viu que se eu for nadar ali, fudeu. Vai afogado. Caralho, que ligou a fonte aí? Ah, desculpa, estou mijando. Que louco. Pensei que era o X lá no 13º. O X lá no 13º. Caralho, velho, chato demais, essa aula tá louco. Eu gosto das informações que você pega da aula. Uhum. Uma moto, 5 pessoas. Mano, quebrou a máquina de lavar aqui, né? Aí, a gente colocou. Aí, colocamos na rua aqui pra ver se alguém queria, né? Aí passou um tio, falou: porra, eu vou levar. Vou buscar um amigo meu pra vir buscar aqui, né? A gente achou que o amigo dele ia vir com um carro, né? Tipo, não. Voltou ele, o cara tava com uma moto. Voltou ele e o amigo na mesma moto. Voltou ele. A máquina de lavar, o amigo e uma árvore de Natal na moto. E tá aí, né, mano? Muito bizarro, velho. Tá vendo? Fica zoando a professora do Matheus aí, cabe 5 e uma moto. Mano, mas é aquela, né? É por isso que esses caras aí tá sempre
caído embaixo de algum carro, né, mano? Ou de alguma árvore de Natal. Cala a boca, tipo... Você não sabe o que aconteceu. Mano, tô falando, é impossível, velho. É, então. Agora que é engenheiro, né? Não, tô brincando. Não, mas ele não vai sobreviver pra comemorar esse diploma se continuar desse jeito. Vai ser cobrado? Não, tem que deixar feliz. Ah, aguarde. Mano, e amanhã eu vou estar de férias, aí ele vai ficar fazendo essa gracinha, vai acabar matando ele e a família dele. Você não faria isso, papai. Agora dá pra ir cavalgando até... Pra instalar a fibra. Até o acampamento. Eu não cavalgo aqui no meu quarto. O que você falou, Matheus? Alô? Alô? Tem que colocar mais 18 ali. O que você falou pra ele fazer, Matheus? Ainda bem que é 30 pra adultos, né? Trocar uma ideia. Ah... Jurava que parece... você tinha incitado ele a fazer atos sexuais aí com você. O Ferfo diz como se as adolescentes não transassem mais que a gente. Mas muito mais, né, velho? Tá com a trilha aberta, gordos? Oh. Uma galera aqui. Tá voando esse time do Ferfo, que olha como ele anda bem a cavalo. Quieto, tô falando sério, olha. Por que tem um pontinho vermelho ali? É um player devendo matar? Espera que seja um bicho. Falei, mano, os caras passam te encarando, você não atira, mano, não entendo isso. Porque eles são NPCs, eles são programados pra isso. Então, mas porra... Nossa, nunca jogue o Red Dead single player, então. Você vai atirar em todo mundo do mapa, velho. É, trocação insana. Muito, você devia pegar uma carroça, seja mais fácil dirigir no neve. Pergunta pro Bona como é que faz pra dirigir. Ele que pegou tá? Cavalgar. Chegando. Já vou cortar caminho por aqui. Tem 3.500 doletas aqui no seu canal, hein? O que eu posso fazer com isso? Tu viu que nem eu sei, véi. Dá pra dar highlight, dá pra... O X tinha tanto dinheiro que ele conseguiu criar um emote, véi. Modificar apenas um emote. Então, você vai visitar o Xig? Óbvio que sim. Eu pego minhas coisas. Fefo de Natal ali no chat. Cadê meu... Cadê minhas roupas? O outfit. Só no outfit. Outfit on the horse. Legal. Famoso, não tenho nada. Gostei dessa frase aqui. Não esqueça de seguir os parceiros do canal. Arroba aí, Verne, só. É, eu preciso colocar o TT aí também. O TT tá tão bravo com o Tofu que ele não fala nada. Eu lancei 3 vezes ele quando a gente corria. Cadê minha roupa que eu comprei? Vocês não tem noção, na hora que a gente tava correndo pra missão, eu colei atrás do TT com um lacinho, ele caiu do cavalo e foi lá pra trás. Foi muito bom. Aí depois ele começou a tentar me laçar o caminho inteiro até o quest. Ô, Pedro, tá com um filtro verde aí no fundo? É... Cara, na real eu uso um... Ah, Collect Delivers. Eu coloco... Filtro verde? Um software que faz tipo... Sabe o Teams? O Zoom, essas porra? Uhum. Aí ele troca o fundo, aí eu coloco esses fundos aí. Não sei como é que você tem coragem de deixar a stream aberta com a gente aqui. So far, so good. Não, até parece que eu fui tomar um banho aqui. A gente fala com você tranquilo. A gente só fala coisa de boa. Olha, tem uma árvore de Natal, agora que eu vi. Ah, pera aí. Minha roupa ainda não veio, né? Que eu comprei no meu... Cara, Yoda tá com 18 mil pessoas assistindo, mano. O que tá fazendo? Ah, tô jogando LOL.
Tem 5 pessoas na stream do Fefum. Uhum. Recebi uma raid. Eu recebi uma raid numa outra streamer que tava jogando Red Dead Online. Um raid? Vamos uma cobrar ele. Uma nome. Não, uma raid. É bom, Tofu. Não é raid não, seu doente. Eu vi errado. Desculpa. É, e da hora que eu comprei a roupa e não veio. Já comprei mesmo. Lofen. Owned. You bought this item. Tá bom. E onde eu pego esse? Acho que meu acampamento não tem nem uma tendinha. Wardrobe. Beleza. Não tem nada aqui. Nada nessa mão. Nada na outra mão. É zero. Ah, carai, tem 27 itens aqui. Muito bem. Agora sou protegido do frio. E muito estiloso. A gente precisa comprar mais alguma coisa? Acho que eu tinha comprado mais roupa, não tinha comprado. Vai, meu carbono. Só uma cueca. Na hora que eu tô fazendo tudo isso, enrolando, pro TT depois voltar e falar assim: vamos jogar Fasmofobia. Acho que o TT não voltou de novo. Ele tá aí, eu acho, ainda, né? É, mas. Ele tá enrolado. Cadê o XX? XX tá aí? Não, deve estar lá no 13º. Ah, mano, os streamers só jogam LOL, velho. Tem nenhum outro jogo aqui, não? Oh, a galera tá jogando Raft. Charmoso. É a única que tem. É isso aí, deixa eu salvar essa parada aqui. Save outfit é o tab. One, isso aí mesmo. Vou querer jogar mais alguma coisa? Tipo? Sei lá, Fasmofobia. Tirando isso aqui, é o que a gente tem pra jogar. O X tá off também. Ia ser só de dois, já que o TT também ficou pra viagem. Acho que eu vou de base. Você trabalha amanhã, né, Tofus? Trabalho, mas vou ter que trabalhar. Mas eu fui também. Quer instalar o Wi-Fi lá? Não, os caras vão instalar, então eu vou esperar lá, né? Vou trabalhar de 3 dias antes de chegar às 10h30. Vai no almoço pra lá, né, mano? Pra não ficar gastando 3G e passando raiva tua, né? Aqui pra eu ir no almoço, eu sempre tive meio-dia, então de 10h30 até meio-dia. Ah, tá. E também, até 10h30 não tenho carro, então não sei se tem coisa. Beleza. Bom, vou parar a stream então. Bom. Microphone muted. Valeu aí a galera que colou. Salena, show. Valeu pela rede.
de follow, vou te colocar nos hosts. Infernal, obrigado pelo host. Cas, Falcon, valeu pelo papo aí, Sacano, Teuvec. Não esqueça de dar follow, quem tiver por aí ainda. Quem tiver canal também, dá um toque aqui, eu dou follow de volta. É nóis, tamo junto.